Mexer nesse ar-condicionado IDEC 12.000 PTU. Olha o barulho que você está fazendo. O mundo está imundo. Olha a sujeira que ele tá. Por isso eu falo, tá calorzão, faz manutenção, uma higienização Ô, João, completa coloca no o ar ar. no 24 aí. Olha o barulho que ele tá fazendo. Com certeza tá sujo, tá afetando o rendimento dele, tá? Aqui vamos conferir gasto, higienização completa, tá? E ver de onde que tá vindo esse barulho. Porque olha o barulho, como é que trabalha com ar desse? Como é que dorme à noite com o barulho desse do lado da janela? Aí não dá, né? Aí tem que fazer manutenção completa nele aqui. Olha a sujeira. Olha, uma ideia 12.000. Vamos ver qual é a situação dele aqui. Arrumar para o cliente ter uma noite de sono gostosa, sem barulho. Coloca no 25.